que é a gastronomia italiana? Agora uma bebida típica, o tal do Spritz com Aperol. Como é que gosto tem? Você tem mania de olhar pra câmera? Tintinho? Vamos ver que gosto tem esse negocinho. Só tem que tomar cuidado. É a cereja. Cidades italianas têm seus heróis da guerra. E na era celular, ainda temos os telefones fixos. Um moderno shopping center. E aqui a Catedral de Mestre. Pena estar fechada. É feito em tijolinho. Sing.
Itália.